Pernambuco. Bem-vindos a Marilândia, desde 1500. Bairro das Flores. Rua da Cinderela. Ai, meu Deus, vai ter cine, vovó! Você vai mesmo perder seu tempo aí na piscina? Quem vai perder tempo é você aí sentada. Balada. Vamos agitar, galera! Eu tô muito ansioso pro filme. O início de Marilândia. Delícia, pipoca. Posso iniciar o filme? Sim, vovó! Marilândia Filmes. Em 1500, um cara chamado Edson Lira Silva pensou em criar uma vila, mas o nome não sabia. Ele começou a procurar um terreno e acabou achando um diamante perdido. Ninguém sabia sobre
E de onde vem aquele diamante? Eles andavam pesquisando sobre esse diamante. A vila não tinha. E ela cresceu tanto que tinha virado uma cidade independente. Que tal esse livro, Mari? O nome da cidade é Marilândia. O nome Marilândia veio de que ele viu na Biblioteca Municipal em Paulista. Em 1502, a cidade ganha uma surpresa. A ex-ministra Lindiane Sulfete torna a primeira prefeita de Marilândia. Lindiane Sulfete. A bandeira da cidade foi mudando. Mas infelizmente, um dia depois da estreia do nome da cidade e da primeira prefeita, Edson acabou guardando o diamante e programou que. E esse diamante será guardado até chegar de 2036 para ser revelada para atualmente. E essa pedra foi guardada em uma das cavernas de Marilândia, e não se sabe qual. Mas infelizmente, na madrugada do dia 15 de março de 1502, Edson acabou falecendo de câncer, e muitos anos se passou. Voltamos no ano 2023 e Marilândia conseguiu sair da fase difícil. E é a quinta maior cidade econômica de Pernambuco. História de Marilândia. Fim. Esse é o melhor filme de todos, vovó. Direção João Henrique, Picolé Studios, Anima Cartoons Filmes, João Henrique Filmes, Animação da Ellen, Barno Filmes. Rabisca, rabisca. Turma do João Henrique. Tá faltando alguma coisa. Aí, deixa eu procurar alguma coisa. Achei esse lápis, tá pesado. Rabisca, rabisca. Turma do João, o filme! Ai, João, o que você tá fazendo aqui de madrugada, hein? A gente tem que procurar aquela esmeralda. E. Puff, não entre. Eu achei a caverna que está escondida. Que está escondido o diamante. João, olha a placa ali. Cadê? Aviso, não entre na caverna. Tem perigos lá dentro. Ah, tô nem aí. Eu vou lá de qualquer maneira. Quê? Não, não. Não vá. Não vá, lá é um perigo. Espera. Ai, eu acho que as placas estão dizendo que é pra lá e. Ah! Achei! O diamante mais poderoso! Eu vou ficar aqui vigiando esse diamante. Segundo os meus cálculos, o diamante está aqui. Eu encontrei ele. Mas eu quero pegar por um motivo mais importante. Vou roubar aquele diamante! Rio de Janeiro.
Pernambuco. Ui, ele dormiu. Peguei, peguei. Peguei. Que barulho é esse? Ai. Não! Por favor, volta! Devolve! Devolve isso! Ai, meu Deus! Deixa eu ir embora! Não! Eu acho que não vou mais encontrar esse diamante. No dia seguinte... Não, João! Mas isso é perigoso demais pra gente. Manuela, é um perigo aquele diamante cair em mãos erradas. É um perigo. Ai, tá bom, tá bom. Vamos pesquisar na internet pra ver. Gente, vamos pesquisar na internet. Segundo o Google, diz que Maiara foi uma palhaça de muito sucesso no circo. E muito divertida também. Mas um dia ela foi humilhada. Ai, meu Deus. Ai. Puf. Ai, minha cabeça. Ai. Ui. Ah, mas se eu pego quem falou mal de mim, ah, se eu pego esse diamante. Ela disse que alguém ir pro Rio de Janeiro para pegar o diamante de volta, ela vai destruir a cidade de Marilândia. E passou de uma palhaça legal e engraçada em uma palhaça do mal e em uma vilã. Meu Deus! Gente, tem um jeito mais fácil de ir pro Rio de Janeiro. Mas qual jeito? Gente, vamos entrar pra Kombi. É hora de ir. Bora, gente, pra gente chegar. A gente chegar logo lá no Rio. Tchau, Manuela. Vai com Deus. Tchau, Pedrinho. Tchau, Emily. Vai com Deus. Tchau, João Batista. Tchau, Túlio. Tchau, Vinícius. Tchau, Miguel Felipe. Tchau, Karen. Tchau, João. Vai com Deus. Tu fique com Deus. Tchau, João. Tchau. Tchau, filho. Vá com Deus. Tchau, mãe. Tchau, minha turma. Tchau, minha turma. Tchau, João. O que vamos fazer agora? Blé. Plim, plim. Hã? Quem tá tocando na gente? Ah! Que você tá fazendo aqui? É, olha, eu não queria atrapalhar, mas tu pode parar de se relacionar na frente da gente? Ei, por que tu tá interrompendo nosso relacionamento? Vai encarar que é lutar contra um homem? Oxente, e eu tenho culpa, é? Que vocês estão se relacionando? Primeiro dia de viagem. Ai, que frio. Ai, que frio. Segundo dia de viagem. A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Não tô nem aí.
Homem-Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte. Terceiro dia de viagem. Boa! Me dá meu tablet. Ai, meu Deus, deixa eu ligar esse rádio. Desculpa, Pedrinho, mas eu não aguento mais essa música da Dona Aranha. Quarto dia de viagem. Ai, meu Deus, que tédio ficar dentro dessa Kombi. Eu concordo com a sua barriga, Emily. Nós temos que comer McDonald's. Drive-thru. Olá, bem-vindos ao McDonald's. O que você quer? Um Big Mac e 5 quarteirões com queijo. Toma o dinheiro. Toma o seu pedido. Que delícia. Quinto dia de viagem. Ai, meu Deus. Que filme. Ai, meu Deus, o amor é lindo, não é? É sim. Claro que é, meu amor. Meu, coloca uma música aí mais romântica. Essa música alta está estragando nosso relacionamento, amor. Sexto dia de viagem. Eu amo Vandinha. Embarque nesse carrossel. Ai, meu Deus, é a única coisa que tem pra assistir. Sétimo dia de viagem. Amiga do céu, você ficou sabendo que Lindiane tá namorando com Antônio? O pai dela, ó, vai ficar raivoso com ela e... tá tudo bem com a senhora? Tá sim, crianças. Tá sim. Oitavo dia de viagem. Ai, meu Deus, que vontade de ir no banheiro. Eu tô apertado e... Hã? Ai, meu Deus, que vergonha. Logo agora que eu fui fazer xixi na calça. Nono dia de viagem. Ai, meu Deus, estava com tanta sede. Fom! Splash! Ei, pra que me molhar? Foi sem querer. Sem querer nada. Oxi, me larga, me larga. Depois de 10 dias de viagem na Kombi de Pernambuco, eles finalmente chegaram no Rio de Janeiro. Moça, eu quero um quarto desocupado desse hotel. Tá bom, mas onde estão seus responsáveis? Criança só pode ir nesse hotel acompanhar de um adulto ou qualquer responsável. Tive uma ideia. Oi, senhor, o que deseja? Um quarto de hotel desocupado. Toma, a chave do seu quarto. Obrigado. Elevador. Ufa, ainda bem que a moça não percebeu. Deixa eu te ajudar a descer daqui. Eu vou tomar banho.
Ai. Pronto, terminei meu banho. No dia seguinte. Gente, eu tenho uma boa notícia. Eu descobri onde a Mayara mora. Sério? Onde? Bom, pessoal, o plano é o seguinte. Tu, Iago, vai se disfarçar de entregador de... E você distrai a Mayara enquanto eu entro na casa. Eu amarro ela de ponta cabeça. E pego o diamante e a gente corre junto, beleza? Trim! Já vai, já vai. Você quer pizza? Mas eu não pedi. É, você pediu sim, não foi, não? Puffit! Que barulho foi esse? É, não deve ser nada, não. Deve ser um pássaro voando. Piu-piu. Ali, o diamante eu achei e... Ah! Eu te pego! Eu te pego! Eu te pego! Eu pego você! Ah, mas ninguém mexe com meu irmão, não! Ó, gente! Vamos, gente! Amarra ela, amarra ela! Amarra ela de ponta cabeça! Amarra! Vai! Me solta! Depois de mais 10 dias de viagem... Ai, lar doce lar! Olha, a turma do João voltou! E olha o que recuperamos! Essa turma recuperou o diamante! Viva! O que essa turma não sabe é que eu tenho um ajudante que eu escondi deles. E eles não sabem que ajudante é. E ele é que vai me substituir.